Conviver comigo mesmo sempre foi um grande desafio, uma incógnita. Há dias em que sinto vontade de viver. E várias coisas de todo o meu percurso me vêm à mente. Quem sabe a vida pudesse ser mais amena, não fosse essa vontade de amar. Aprendi a amar menos, o que foi uma pena. E aprendi a não acreditar nas pessoas, o que também foi uma pena, mas necessário. Viver uma vida inteira sendo assim tão bobo teria sido fatal. Quantas vezes me perdi olhando para o nada, pensando como tudo poderia ser diferente. Se apenas por um instante Deus esquecesse que somos uma marionete de pano e nos presenteasse com um pouco mais de vida, possivelmente não diríamos tudo o que pensamos, mas definitivamente pensaríamos em tudo o que dissemos. E no fim de tudo, pensando no que dissemos, fizemos e sentimos, perceberíamos que os momentos de história que vivemos foram mais grandiosos do que pequenos. Agora vai raiando o dia. E a lâmpada que iluminava o meu canto escuro apagou-se. Veio a intimação e estou pronto para minha jornada. Não indaguem sobre o que levo comigo. Sigo para o ralo, de mãos vazias e o coração confiante. Tudo em mim era uma ausência que se demorava. Uma despedida constante e sem fim.